aí, pessoal de Guaíra! Eu sou o Palhaço Tchutchuco da Trupe de Peripécias. Estaremos na sua cidade no dia 23 de junho pelo Circuito Cultural Paulista. A apresentação do espetáculo O Palhaço e o Mágico com o Palhaço Tchutchuco será às 19 horas e 30 minutos na Casa de Cultura Parque Maracá, no bairro Maracá. E a programação do circuito é totalmente gratuita. Então, vem se divertir com o Palhaço Tchutchuco. Espero vocês.